Olá pessoal, hoje eu vim ensinar para vocês como usar o fio dental. Você sabe que tem muita gente que acha que tem que usar o fio dental só quando fica aquele pedacinho de comida lá no fundo do dente. Sabe quando rola aquele churrasco, aquela costela? Mas não! Fio dental tem que ser usado diariamente. Bem, como usar o fio dental corretamente? Começamos por aqui. Olha só. Você vai pegar mais ou menos 30 centímetros de fio dental. Você vai enrolar o fio dental no seu dedo do meio. Assim, ó. Várias voltinhas. Aqui, esse pedacinho que sobrou, você vai dar uma voltinha no seu outro dedo do meio. Por quê? Porque os indicadores vão servir para fazer esse movimento aqui, ó. Tá vendo? Assim você tem precisão. Você vai entrar com esse fio entre os seus dentes. Você tem que ir até a sua gengiva. Isso, você vai entrar um pouquinho, vai abraçar o seu dente e vai trazer toda a sujeirinha para fora. Isso de um lado e do outro da parede. Limpou entre esses dois dentes? Você vai fazer isso aqui, ó. Vai enrolar para um lado e vai desenrolar daquele lado que tem mais fio. Assim, sempre você vai estar passando um fio limpinho entre os seus dentes. Vai até a gengiva e traz a mesma coisa de baixo para cima. Faça isso em todos os seus dentes. Quando você finalizar, jogue o fio dental no lixo e lave as suas mãos. Pronto, agora pode escovar os dentes e você estará preparado para o resto do seu dia. Lembre-se, o uso do fio dental é como a escovação, tem que ser diária. E é recomendado que você faça sempre depois de cada refeição. Bem, por hoje é só. Você já aprendeu com rabiola como escovar os dentes, já aprendeu comigo como limpar os seus dentes com o fio dental. Agora é com você. Cuide-se. Tchau, tchau, pessoal.